Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui para poder mostrar essas slimes novas. Aqui que tem que colocar bolinha de isopor com novos participantes. Primeiro, Daniel! Isso não é um novo, né? Não vai vir não? Daniel! Ainda nem foi. E mais uma participante, Luna! Claro! Oi, gente. Agora a gente vai mostrar a gente vai mostrar nossos slimes. Gente, vocês estão sentindo esse cheiro de batata? Eu tô. Luna, a câmera não tem, né? Eu sei. Eu tô gravando no YouTube. Eu sei. Então, gente, essa slime, olha, a minha é bem consistente. A minha também. Vai. Ô, gente, pra eu abrir, você tem que deixar o like. Daniel, tudo tem que ser isso. E ativar o sininho das notificações. Olha, mas deixa desse slime. Ó, gente. A minha gruda toda hora que fecha. Ó. Oh, vocês se inscreveram? Não escreveram, viu, Daniel? Daniel, você vai colocar sua bolinha de isopor agora? Bom, mas como é que coloca? Vai colocar. Vocês sabem, eu não sou especialista. Olha aqui. Eu não vou colocar minha bolinha de isopor agora porque eu quero brincar. Porque o Daniel não mexe muito em slime. Porque os nossos pais não gostam. Esse, Já tá gente, consumindo. pra quem não conhece slime, esse é o flip. Não é fliperama, viu, gente? É, não é fliperama. Porque fliperama, gente. É um jogo. É um jogo e não é mais Uma slime. brincadeira. É, e nem vídeo. Gente, então agora Olha, eles galera. vão mostrar a slime deles. Essa é a minha. Gente, essa é a slime da Luna. Essa é a slime da Lara, gente. Eu já mostrei. Ah, tá. Essa é a slime da Luna, super boa, consistente também, mais molinha. Só que tá um pouquinho dura. Mas tem que ficar mexendo. Esta é a do querido Daniel, Que né? eu já coloquei, né? Lá no pote. Olha, ela também é bem boa, bem consistente, E também bem gelada. bem geladinha. É, todas essas slimes Elas são são geladas, menos a da lindas. Lara. E não soubemos se nós vamos colocar a bolinha de isopor agora. Eu não vou colocar Eu vou colocar só 3. Eu não. Eu não vou colocar agora, não. Gente, qual é a forma que vocês mais gostam? Mano, você vai fazer essa O pergunta? que tem? Porque o canal é meu e eu não vou deixar. Porque o canal é meu. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Tchau, gente. Tchau, foi muito legal. Também deixa o like.